Bom dia, pai. Vai fazer o que agora? Bom dia, vou tirar o leite da vaca, se Deus quiser. Bom dia, pessoal. Tudo bom? Estamos aqui na paz do Senhor Jesus. Vou tirar o leite da vaca cigana. Tá já apartando, mas eu ainda tiro um leitinho nela ainda. Dá muito leite? Diga, essa vaca é boa, mas ela tá apacada, que nem tu sabe. Uhum. Mas essa vaca é boa. Como é o nome dela? Cigana. E o bezerro? Bezerro é canário. Bezerro é canarinho. Tem força num trator. Tem. Gente, se inscreva no meu canal, Benedito Silva. Inimigo dos oito baixos, gente. Deixa o like e compartilhe. Benedito Silva, inimigo dos oito baixos. E bota a mão no fone, nó do vento. Vou tirar aqui o leite da vaca cigana. Tem que ter um tamborete, rapaz. Não tem quem tira o leite pra mim do jeito que tem aí. Agora tem uma coisa. Mega aqui é a grané. E coice? Não, coice cigana não dá não. Mas ela lhe dá um banho de mijo, merda. Gente, se inscreva no canal Benedito Silva, Igo dos Oito Baixos. E o amigo Naldinho das Gamelas e o amigo Pia Universo. Deixa o like, compartilhe. Para fortalecer nosso canal, gente. Hoje é dia 22, né, Igor? É. Dia 22 de abril de 2023. Um dia de sábado. Sabadão. Sabadão, né? É. Ela já tá quase apagada. Tem gente que tira com as duas mãos, né? É, eu não tiro não, porque eu não sei não. Ah, pois eu já sei. Só tiro muito mal. E as coisas aí, como é que tá? Tudo boa, graças a Deus. Essa vaca, gente, é muito boa de leite. Agora ela tá apacada. Mas ela não tá na apacada, tratada boa. Dá quantos litros de leite? Essa vaca aí, tá comendo uma soja, né? Essa vaca eu garanto 10, 12 litros nela. 10, 12, eu garanto. Agora ela tem que comer soja e resina. Todo santo dia. É. E não deixar o coxo mostrar que não tem, né? Comer. E o segredo de uma vaca boa é você não deixar ela vê o fundo do cu. Mas essa aqui, coitada, só como um punhadinho de torta, bem pouquinho. E a palma. E uma palminha pouca. Diz que palma não tem muita proteína, não, que só tem água, né? Só tem água. Mas de qualquer maneira, aí, ela dá um cuscuz. Com leite. Ela dá o leite para nós comer um cuscuz, que é o melhor. E o leite do gato. E o leite do meu gatinho. Aí esse é o seu dia a dia. Isso aqui é o meu dia a dia. Essa vaca tá mojada, tá com 5 mil de amor. E ainda tá dando leite, isso é uma bênção de Jesus.
A vaca cigana. Dá um... Com leite que dá, dá um queijinho. E todo dia tua mãe faz uma bolinha de queijo. Uma bolinha com 300 gramas, 400. Dá pra gente ir enganando o feijão, né? É. Cuscuzinho com leite. Cuscuzinho com leite é bom. Café com leite. Eu como uma coalhadinha. Como cuscuzinho com leite. Mas o importante, Igor, é que ela, você muia o cuscuz, não quero melhor. Muiando o cuscuz tá bom. Ela muiando o cuscuz e eu comendo uma coalhadinha, pra mim já tá de bom tamanho. Aí tem outra vaca ou só essa? Tem outra. Aí tem... eu quero, Igor, mandar um alô. Sim. Ardone Pneu Forte. Ardone Pneu Forte, na cidade de Mossoró, Rio Grande do Norte. A melhor borracharia do estado do Rio Grande do Norte é Ardone Pneu Forte. Como é o nome daquele menino, Igor? Das cabritas, das cabas leiteiras lá de... De Barra de Santa Rosa. Me lembro mais não, viu? Que é tanto cabo. Tem um menininho lá, gente muito boa. Quero mandar um alô pro bichinho, mas eu esqueço o nome dele. É um menino que tem um canal, é? O menino que tem um canal. O canal dele é Irmãos do Nordeste, né? O menino do canal, os Irmãos do Nordeste. Gente, se inscreva no canal Irmão do Nordeste. Que é do menino do bem, da cidade de Barra de Santa Rosa. Vai meu alô, meu filho, pra você, pra seu pai, sua mãe. Quero mandar um alô aí pro Sargento Albuquerque, na cidade de Curral de Cima. Quero mandar um alô pra o meu amigo Hamilton Caetano, em Brasília. Tem Rogério. Quem? Rogério, Ana... Pra Rogério, pra Ana Emília, na cidade de Patos. E o filho dela? O filho dela, que eu não lembro. Henrique, se eu não me engano. Um alô pra essa galera que vem todinha. E seu Otávio? Um alô pra seu Otávio, na cidade de Gravatá, Pernambuco. Toda a galera do bem. Vai o meu alô aí pra todo mundo. Gente do bem, gente do bem. Aí você botou ali um trabalhador com... Botei aquele menino aí, pra dar uma cultivadinha, porque eu tenho uma luta de manhã aqui. Pesada. Pesada, e eu não tenho tempo de fazer essa luta, não. Aí eu boto um trabalhador. A mão já tá cansada? Olha, gente, eu tiro o leite dessa vaca só de 3 peitos, aí. Eu sou muito besta. Eu deixo um peito pro bezerro mamar. Tá entendendo, gentíssimo? Valeu, meus amigos. Se inscreva no meu canal Benedito Silva. Igor dos Oito Baixos. Deixa o like, compartilhe. Tchau e obrigado. Que Deus abençoe. Fui.